homem, um plano e uma lata de spray. Desculpem, pervertidos. Oh, pois é! Thank you.
conheci um bocadinho melhor. Okay.
Achas que... Delsin, és um filho da mãe talentoso. Ora bem, se tivesse de usar uma destas coisas, queria livrar-me dela o mais depressa possível. Porque, bem, porque é feio como o caraças e porque dizem, ataquem-me, sou um suspeito de bioterrorismo. Por isso procurava um sítio privado para me despir, com uma porta trancada, um sítio para me sentar enquanto mudava de roupa. Uma casa de banho portátil seria perfeito. Matava dois coelhos com uma cajadada. Qual de vocês é que os esconde?
Mas será que não sabem? Começamos mal. Os terroristas estão a razão do teu para estar aqui. Eles não pareciam, eu não sabia. Yeah! Se calhar tu podias ensinar-lhes. Boa! Intimidação bilingue. Não. Há algum problema? Não? Ok. Ei, oh, eu não sou do D.U.P. Ou uma aberração que anda por aí a abrir casas de banho ocupadas. Não, espera. Eu vi o primeiro. Os anjos são rápidos. Ei, Delsin, estou no bairro Lenta. Ainda estás aí? Yeah, finalmente conseguiste passar. Mas que raio é que se passa? Deixo-te sozinho durante umas horas e de repente há anjos a atacar pessoas? Certeza que está relacionado com o condutor que procuramos. Libertei um monte de prisioneiros que o D.U.P. transportava. Acho que um deles é o nosso homem. Quanto mais velho está aqui, encontrar fugitivos é o meu trabalho. Olha, fica atento a alguém que usa um colete preto e laranja. Eu vi-o no chão, no mercado de Ringhei. Parecia ser bem difícil tirar. Tinha bué de fechaduras. Devo admitir, maninho. Estás a apanhar o jeito desta caça ao homem. Quando voltarmos para casa, pode ser que te torne polícia. Podes ter um emprego para variar. Não, obrigado. Um polícia na família já é vergonha suficiente. Numa grua! Vamos! Vocês importam-se que vá também? És uma nódoa para a humanidade! Ei, tu aí! Não te aproximes mais! Não! Não! Ah, boa! E obrigou-me a subir isto tudo! Malditos anjos! Devia tê-lo deixado cair! Talvez conseguisse absorver qualquer coisa do cadáver. Eu não sei quem é este anjo, mas já está a irritar-me. Está a apanhar os condutores todos e não o consigo acompanhar. Então, sempre a mesma coisa. Como se os anjos não fossem maus o suficiente, agora também há uns gangues de grandalhões a caçarem os condutores. Devem ser os Akulant, um gangue raivoso de bullies que gosta de arranjar problemas no bairro internacional. Tenta manter-te longe deles. Manter-me longe? Eu tenho usado os meus poderes contra eles. Uou, calma. Acho que chegou a hora de chamar-te. Vai ter comigo ao pé da casa de banho portátil do mercado Ringhei. Tenho uma ideia maluca. Está bem, eu encontro-te ao pé da casa de... Ouve, meu, eu não sei o que é que... Podes confiar em mim. Sou polícia. Já reparei que gostas muito de dizer isso.
que é isso? O que é que achas? Foi um bocado complicado colocá-los especialmente ali dentro. Alguém gosta de comer comida picante. Mas o que achas? Persegue-me. Queres que eu te persiga? Sim, sim, sim. Persegue-me, dispara contra mim. Dispara perto de mim. Perto de mim. E veremos o que acontece quando um dos anjos aparecer. Yeah, porque eu estou com uma média muito boa nos confrontos com os anjos. Se eles te levarem, mano, levam-te para só Deus sim, sabe eu onde. Sei. Mas olha, sabes como andas sempre a perder o teu telemóvel e pegas no meu para o encontrar? Certo. Certo, nós temos uma ligação GPS. Então tu és tipo um grande dispositivo de localização, ok? Exato, mas temos de ser convincentes, ok? Não convincentes demais, só o suficiente para enganar os anjos. Percebeste? Oh, eu posso acertar-te mesmo no meio dos olhos? Não, não. Não seja estúpido. Nada mal. Ser um sacana. Ah! Tenham medo de mim! Sou um bioto! Delsin, disse para falhares! Oh, não! Nunca me vou render! Sou um bioterrorista! Como criancinhas e... gatinhos! Ah, sabes, os condutores não fazem isso. Dos meus poderes! Respeitem a minha grandiosidade! Não tenho de fazer isso, a sério. Fujam com terror, mortais! Podia derreter-vos a cara só com o meu dedo mindinho! E polícias fazem xixi na cama. E estamos a voar. Ei, ei, segue o meu telemóvel! E não sejas parvo! Ei, um bocado mais devagar. É a primeira vez que viajo com um anjo. Uau, os anjos têm mãos muito suaves. Algum dos outros raptados disse isso? Ouve, só queria saber se tu sabes para onde vais. Se calhar devias parar para pedir informações. Eu não me importava. Anjos de vídeo, eu já devia estar à espera. Eles não param de sair do ecrã, meu! Dispara! Para de flutuar tanto! Não gostam quando acerto o ecrã. Vou arder no inferno por causa disso. Isso mesmo! Continua a acertar no ecrã! Estás a conseguir afetá-lo! Isso é tudo o que tens? Flutas como um querubim! Vá lá, continuem a vir, eu vou acabar com todos!
gostei de publicidade. Bem, onde é que o Reggie se meteu? A pior ideia de sempre. Mas que raio! Eu tenho de admitir, Manel, tu és um excelente isco vivo. O quê? Resultou, certo? Encontramos a toca do condutor anjo e vamos dar cabo dele. Anda lá, vens comigo ou não? Eu vou tirar esta merda. E depois vou chorar até adormecer. Deve haver uma tonelada da pior merda possível ali embaixo. E isso, mano, é tudo para ti. Não vás embora chateado. O plano era teu. Thank you.
Adiós.